Por uma parte aí ele tá certo, né? A mal administração é que vem fazendo isso aí, né? Na hora de uma escolha pesa muito, né? O cara escolheu ir para uma condição de trabalho melhor, né? E a verdade tem que ser dita, né? A administração de Duílio. O Corinthians não conseguiu ganhar um título. Eu acho que vai entrar na história, né? E a questão do patamar do Flamengo, nós temos que ser realistas, né? O Corinthians é do mesmo tamanho do Flamengo, né? Mas a administração anteriores deles, né, fizeram ele ficar um pouco à frente da gente, né? A gente não tem uma administração boa, né? Aí dá nisso, né? Pra vocês, o que é que vocês acham? Deixem aí nos comentários. E até a próxima.